Honey. Oi, gente. Aqui tá aqui. Onde você já tá indo? Quê? Aonde você tá indo? Para o fio. Oi, pessoal do Gloomer. Eu tô indo para a praia hoje. Que praia? Não. Oi, pessoal do Gloomer. Eu tô indo pela piscina hoje. Lá vai ter todo mundo. E vai ter um escorregador aquático. E todo mundo vai, tá? Vem aí, no clima. Liga pra mim, não vai embora. Fala mais. Se não, a gente vai pra praia. Se não, a gente vai pra piscina. Não, e a gente vai dar um mergulho. E eu fundo lá. Vai dar um banho. Fala seu nome, como é que você chama? Luiz Miguel. Você mora onde? Em casa. Como é que seu pai chama? Tio de Gá. Ó, tio de Gá não? Papai. Ah, e sua mãe? Tia Eliette. Como é que sua mãe chama? Mamãe. E aí? E como é que essa cachorrinha aqui chama? Anne Gloomer. Fala assim, ó, galera, se inscreva aí no canal. Se inscreva aí no canal pra vir na praia. No canal do papai, do canal do Cowboy.